Esse é um vídeo explicativo para fazer a programação do Lumen Master, micro-ondas de 1000 watts. Ele é bem simples para utilizar. Então vou começar explicando. Na verdade, ele vem de fábrica, habilitado até 10 receitas, mas dentro do menu você consegue habilitar até 100 receitas. Então, com a porta aberta, eu vou segurar o número 2. Apareceu a palavra aqui, ó, OP, né, que é Options. E na número 9, 91. 91 quer dizer que está habilitado para 100 receitas. Quando ele aparece 90, que está habilitado até 10 receitas. Eu vou deixar o 91. Tá, eu vou apertar o verde. Ok. Então 9, de novo, se voltar para 91. Ok. O painel básico dele aqui, o que ele mostra, né? Então tem a numeração das programações, o botão stop, iniciar, o relógio, né, onde você consegue fazer, não precisa, às vezes você quer testar primeiro o produto para saber o tempo, você consegue fazer uma programação manual. Eu clico no relógio, eu venho aqui e coloco o tempo, e aqui eu tenho a potência, 0, 20%, 50%, 70%. Então, por exemplo, 0, 20, 50, 70. E se eu quiser já começar a receita, eu aperto o verde. Prontinho. E eu tenho a possibilidade de fazer a programação. Que, como que eu faço isso? Com a porta aberta, eu seguro o número 1. Vai aparecer a palavra Program. Agora eu vou selecionar qual receita que eu quero fazer a programação, por exemplo, 0, 1. Aqui ele vai entrar já no tempo e potência. Então, por exemplo, minha receita é em torno de 2 minutos com uma potência de 50%. Então tá ok, meu tempo tá ok, eu consigo trabalhar meus estágios. Então o estágio vai depender muito do tipo de produto. Tem estágios que você precisa dar uma pausa com micro-ondas ou diminuir a potência, né, a frequência de micro-ondas. Então você consegue trabalhar até 4 estágios a receita. Então, por exemplo, meu estágio 1 está 2 minutos com 50%. Meu estágio 2 está com 30 segundos com 50% e assim por diante. Verificou os 4 estágios com a potência? Eu vou apertar o verde. Ele salvou a receita. Então agora, se eu vir aqui, 0, 1 é aquela minha receita que está gravada. Então é bem simples a programação, não tem segredo. É mais conhecer o produto mesmo e ver o tempo de ou descongelamento ou aquecimento. Normalmente, para descongelamento, para não agredir o produto, a gente tem até aqui essa marquinha de 20% que mostra que é para descongelar. Eu tenho a possibilidade também de fazer múltiplos. Por exemplo, aqui eu tenho a vezes 2. O que seria isso? Por exemplo, eu tenho a receita 01 que já foi programado. Então, por exemplo, se fosse uma lasanha, aí eu tenho 01, uma lasanha, aí eu quero fazer duas, eu não tenho gravado ela, eu posso fazer vezes 2 o 01, que ele vai fazer o cálculo automático, né, da receita em dobro. Então, basicamente, programar é isso, é bem simples, tá? Então, porta aberta, segura o número 1. Program, por exemplo, 0, 2. Vou colocar primeiro o tempo, são 3 minutos, o exemplo. Com 0 de micro-ondas no início, ou 20%, ou 50, ou 70. Então, aqui você consegue trabalhar com esse nível. 0. Quando não aparece nada, quer dizer que está com 100% de micro-ondas. Se aparece o zero, está zero. Então, 100% até 70%. Lembra dos estágios? Você vai verificar todos os estágios da sua receita, apertar o verde e vai estar gravado. A limpeza dele, é importante a cada operação, você com um pano úmido, você já consegue tirar todo o residual do equipamento. É importante fazer isso, porque se ficar acúmulo de gordura ou água, o micro-ondas vai pegar bem naquele ponto, é perigoso até queimar essa placa de cerâmica, então tem que ter um cuidado.
E essas entradas aqui embaixo de ar, tem que sempre verificar se não está obstruído, tem que sempre limpar também. Tá? Então, basicamente é isso a programação, é bem simples. E qualquer dúvida já tem meu contato também, pode me ligar, fique à vontade, que a gente dá todo o auxílio, tá bom?